noite, pessoal. Eu sou o Eduardo Garcia, aqui do SOS Spirits. Estamos em São Paulo, no Memorial da Praça Memorial 17 de Julho. Esse aqui foi um avião da TAM que bateu. Ele saiu da pista. Ele veio, se não me engano, foi que veio de Porto Alegre. E ele saiu da pista e colidiu com a torre, se não me engano, foi com a torre de comando. Se eu tô falando bobagem, depois eu não lembro direito, tava lendo agora. Aqui a praça, Memorial 17 de Julho, foi na era do prefeito da cidade de São Paulo, Gilberto Kassab. Foi inaugurada em 17 de julho de 2012. O acidente foi em 17 de julho de 2007. E aí nós viemos aqui. Vamos fazer o Spirit Box, né? Aqui essa é a praça que eles fizeram em homenagem, né? Um memorial em homenagem às pessoas. Foram 187 pessoas que morreram neste local. Peço até com licença. E as pessoas que faleceram em homenagem, né? Nós vamos dar uma volta aqui. Eu vou fazer agora um Spirit Box, né? Como já é de costume, eu vou fazer aqui na placa um Spirit Box para ver quem, nomes de pessoas, algum recado que alguém queira dar, né? Mas a gente vai dar um 360 aqui, ó. Se não me engano, ali os corações tem ali, parece que cada coração é em homenagem a cada vítima que faleceu nesse local. Se não me engano, são 187 corações que tem ali na volta, em homenagem às pessoas. Ali é o aeroporto de Congonhas, e aqui era onde, se não me engano, ficava a torre, que foi onde o avião saiu da pista e colidiu. E aqui fizeram esse memorial, é uma praça. As pessoas vêm, pode vir aqui sentar. Bem bonita, bem iluminado aqui o local. Então tá, pessoal, vou fazer aqui um Spirit Box. Boa noite, eu sou o Eduardo Garcia, estou aqui com a Karina Frasson, que está gravando comigo. Está ali logo adiante a Luciana e a Janice. Gostaria de alguém que está aqui ou queira dar um recado para algum familiar. Boa noite, fique à vontade. Alô.
Podem falar. Boa noite. Vamos fazer mais adiante de novo. Então, vamos ver mais comunicações. Nós vamos dar uma volta aqui agora para ver. Bem grande aqui atrás. Aqui, ó. Tem um nome e um coração de cada um. Na ordem alfabética, eles botaram o nome de cada pessoa que perdeu a vida num acidente. Muitos nomes, muitas vidas, muitos sonhos que foram parados, né? Foram, mas tudo nessa vida, até na linha, no lado espiritual, é explicado que quando eles vêm à Terra, eles já fazem um comum acordo e eles já sabem que todos vão fazer uma partida nessa. Numa conjunta, com a mesma coisa que foi com os mamonas assassinas, quando tem esses acidentes, essas tragédias em massa, eles já vêm à vida já com um acordo de saber. Aconteceu na Boate Kiss também, que foram jovens, que foram todos juntos, né? Já acontece. Para as famílias, para nós é muito triste, mas para eles, assim, é. Eles já sabem no mundo espiritual, em vida eles não sabem, mas quando eles vêm eles já sabem, ó, nós vamos todos, aqui foram 187, 187 já sabiam. Então eu fiquei curioso aqui com esse. Ali tem um buraco ali, ó. Acho que tem alguém morando ali, pessoas morando.
moradores de rua, eu acho. Fazer um spirit box aqui agora e depois eu vou fazer um ali perto da árvore onde está os nomes, né? Boa noite. Alguém gostaria de uma comunicação, deixar um recado ou algo? Como está aqui? Como vocês estão? Vou caminhar mais um pouco, vou fazer mais ali. Se quiserem uma resposta ou falar alguma coisa, já volto. Bastante resposta. Mais um. Pessoal, curta e compartilhe também o canal da Karina Frasson, divulgadora, ZM, Sobrenatural, parceirão aí. Agora a Janice Dornelles fez um canal também, mas o dela é um canal que abrange assim, investigações, ela vai fazer análise de vídeos, vai fazer contos também. Curtam lá, Universo Paralelo, o canal dela, ZM aí. Live falando do vídeo dele, muito show. Bem, ele e a esposa dele vão no vídeo, bem interessante. Dá uma olhada lá nos vídeos dele. Também tem uma linha bem parecida com a minha, tanto que nós fizemos parceria por ter um pensamento bem parecido. A gente não é muito ligado em aparições assim, se ligar, olha lá, um vulto, olha isso. A gente muito no Spirit Box, do lado espiritual, num trabalho sério, né? Cada um tem o jeito. Tem gente que tem um canal para entretenimento, o nosso canal já é um canal mais, não que o nosso canal é voltado para a verdade. Tem muitos canais que são voltados para a verdade. Mas nós se identificamos assim, agradecer. Eu não tive, no outro vídeo eu não tinha conseguido falar, e agora eu tô falando, agradecendo aí, Zé, força, para nós ter esse mesmo pensamento aí e curtir. Eu sempre disse que eu não tinha muita coisa de fazer parceria assim, de canal. Eu fiz com a Karina porque ela divulga, então
tinha feito, mas um outro canal de investigação, não tinha pensado assim, fazer uma parceria, e com ele nós fizemos. Estou bastante orgulhoso e lisonjeado, né? Porque ele já teve outras pessoas querendo fazer parceria e ele recusou. No nosso caso a gente conversou e ele me convidou e eu aceitei, não pensei duas vezes, porque para mim foi uma honra e é uma honra. Você, é nós, estamos juntos aí. Tu aí em Portugal, eu aqui no Brasil, cada um num país fazendo e seguindo a mesma linha de raciocínio, assim, com a seriedade. Valeu mesmo. E o pessoal, quem curte aí meu canal, quem gosta do meu canal, olha aí, ZM Sobrenatural. Ele é de Portugal, mas o português de Portugal, o nosso português do Brasil é muito parecido, então dá pra entender tudinho que ele fala. Agora nesse vídeo que a gente fez aí foi bem interessante, teve bastante resposta ali. E eu quero ver aqui agora perto do memorial onde tem o nome deles. Com licença. Boa noite. Espero que sejamos bem-vindos. Bastante nomes. Se alguém de vocês que está aqui com o nome, se quiser uma comunicação, por favor, peço que diga o nome. Pode dizer o nome, sobrenome de preferência, o nome de algum parente que vocês queiram falar, dar um recado. Para mim, para nós, vai ser muito bom. Para vocês também, nós vamos depois acender uma vela, nós vamos fazer orações. Como eu sempre digo, a luz para quem quer luz. A vocês que querem uma luz, que querem um encaminhamento, que estão aqui, que ficaram presos neste local por algum motivo ou por outro, né? Que hoje nós, com a nossa luz que a gente tem, que a gente possa encaminhar vocês, de todos aqui, se todos forem, ou se tiver alguém de vocês, gostaria que se alguém tivesse aqui e quiser uma comunicação, para mim vai ser muito bom, para nós vai ser bom, para o canal. Mas antes de tudo, o nome do meu canal é SOS Espíritos, é um ajudar. Se nenhum de vocês que estiver aqui não responder, que vocês já foram encaminhados, para mim vai ser melhor ainda, porque eu sei que não tem ninguém sofrendo, ou penando, ou preso a esse local. Mas se tiver, que vocês possam dizer e que a gente possa ajudar. E que se vocês aceitam uma vela, uma oração, vai ser de bom coração, vai ser de bom grado. Boa noite. Alguém quer uma comunicação? Alguém quer deixar recado ou dizer um recado familiar? Por favor, diga o seu nome de vida, seu sobrenome, o parente com quem vocês querem, ou algum recado, algum local, algum objeto, que essa pessoa possa se identificar e saber quem são vocês e quem está dando o recado. Boa noite. Pode ficar à vontade para falar. Qual o seu nome? Quer deixar recado para alguém? Sinta-se à vontade para falar. Thank you.
Vocês aceitam uma oração? Então, muito obrigado. Boa noite. Fiquem com Deus. Adeus. A luz para quem quer luz. Então tá, pessoal, boa noite, muito obrigado. Mais uma vez, tivemos bastante resposta, né? Mas como eu sempre digo, eu não gosto de falar nada aqui, porque muitas vezes a gente ouve algo aqui que não é o que tem. Então vocês vão ver na legenda depois aí, muito obrigadão. Agradeço a todos, nós vamos fazer o nosso ritual aqui de encerramento, uma oração, vamos acender uma vela para encaminhar a quem quer luz e que quem não quer a luz, que aprenda a conhecer e entender o que a luz é o caminho, para não ficar aqui preso nesse local, porque não é bom para o espírito, não é bom para quem está aqui e também não é bom para o familiar que está do outro lado. Boa noite, eu, Eduardo Garcia, estou aqui com a Luciana, com a Janice, com a Karina Frasson. Que sejam, dá uma filmada aqui no pessoal. Olá, olá, SOS Espíritos. Nós olá. Aqui, pessoal, estamos. Então, como eu já tinha falado, já curta o canal aí da Janice, né, o ZM, da Karina. Estamos aí. Vou botar na legenda ali. O pessoal clica lá e dá uma olhada aí nos canais para dar uma forcinha. A gente não tá pedindo dinheiro, não tá pedindo nada, só um likezinho e se inscrever e dar uma olhada nos nossos vídeos é melhor que dinheiro. Obrigado, pessoal. Boa noite. Fiquem com Deus e a luz para quem quer luz. A luz para quem quer luz.